Aqui com o gerente Cloveildo, que está muito satisfeito por a primeira entrega dos canos da, que vai fazer a encanação da serra, né? Assim? Exatamente, a primeira remessa nós estamos entregando 50 canos de 6 metros para iniciar a obra, no total de 180 canos que a Caerne está repassando para a gestão municipal para dar início à obra da nossa querida serra, ok? Ok, mais ou menos os canos estão aqui, praticamente segunda-feira deve começar as obras, né? Aí fica a critério da gestão. Da prefeitura, que se Deus quiser, vai fazer essa obra com chave de ouro, se Deus quiser. Beleza. Porque o povo merece. Obrigado. Oh!